Namaskaram. Para nós, é uma grande honra ter você por aqui. Se inscreva no canal e conheça o e-book gratuito de Sadhguru, que preparamos para você clicando no link na página principal desse canal. Portanto, manter a química do sangue em um certo equilíbrio, manter o sangue puro, definitivamente, acontecerá com o consumo regular de mel, e é muito necessário para quem pratica yoga. A cúrcuma também faz coisas semelhantes, ela purifica o sangue e traz uma certa translucidez às suas energias. A cúrcuma é uma substância que não atua só na fisiologia, mas também no sistema de energia, e isso também é verdade com o mel, que também tem impacto no seu sistema de energia. O mel deixa você mais vibrante. A cúrcuma te acalma e mantém você tranquilo. De manhã, você come um pouco de mel, neem e cúrcuma. Então, o consumo de neem e cúrcuma com a água levemente misturada com mel deve ser muito suave. Uma leve mistura de água com mel, juntos, atuam de uma maneira maravilhosa para limpar o sistema, dilatando o sistema, que quando você faz o sadhana, uma coisa é que traz flexibilidade para os músculos, outra coisa é porque a dilatação traz flexibilidade ao músculo, e essa flexibilidade, como consequência, se torna uma maneira de você lentamente transformar o sistema em uma possibilidade mais poderosa. Se você quiser chegar a um novo nível de flexibilidade, uma coisa é que muita toxicidade deve sair do sistema. Se você simplesmente fizer dieta de água ou dieta de mel e água, que irá te manter com energia o suficiente, se você já não estiver magro até o osso, se você puder perder um pouco de peso, se você colocar mel, você não perderá peso também. Se você adicionar mel suficiente, ou se tomar colheradas de mel, você não perderá peso. Se fizer isso por 7, 8 dias, a quantidade de toxinas que você elimina do corpo é enorme. Se você fizer isso, então você verá que, de repente, seu corpo está muito mais flexível. Apenas experimente, não acredite em tudo isso. Portanto, o mel desempenha um papel importante. Pessoas que estão fazendo práticas de yoga, é bom consumir mel. A única substância encontrada no planeta cuja composição química é muito próxima à do sangue humano. Se for consumido cru, tem um tipo de impacto. Se for consumido em água fria, tem outro tipo de impacto. Mantendo a química do sangue em um certo equilíbrio, mantendo o sangue puro, isso definitivamente irá acontecer. Uma dieta maravilhosa para crianças em termos do aperfeiçoamento de suas capacidades intelectuais. Em Karnataka, existem certas tribos chamadas de Jenokurubas. Jenokurubas significa que são pastores de mel. Algum tempo atrás, eu tive a oportunidade de viver com eles por um curto período. A dieta deles é assim. A primeira coisa pela manhã, um copo de bambu, sabe? Brotos de bambu cortados assim, que cabe cerca de 3/4 de um litro. 3/4 de litro de mel pela manhã, essa é toda a dieta. Você bebe 3/4 de litro de mel pela manhã e então vai para a floresta. Em um dia, você caminha facilmente de 30 a 40 quilômetros e sobe um mínimo de 50 árvores e desce, sobe e desce, sobe e desce das árvores. E de noite não tem mais nada. Se você, enquanto você colhe o mel, o que quer que fique na sua mão, você lambe. Então, em um dia, praticamente mais de um litro e meio de mel você ingere. Quando você volta à noite, tem algum cereal. Normalmente é chamado de jola ou jawar, ou sabe, é como milho. Milho ou ragi ou algo assim. Sua dieta básica principal é o mel. E você bebe 3/4 de litro de mel e o dia todo fica tão ativo. Mas não há fome, você apenas fica incendiado, é dessa forma. Eles vivem disso, eles são chamados de pastores de mel. Sua dieta é o mel. O mel é uma das melhores coisas que você pode consumir. Estabilidade psicológica, bem-estar físico, vitalidade, todas essas coisas podem ser muito aperfeiçoadas simplesmente consumindo mel diariamente.
O mel é a única substância encontrada no planeta cuja composição química é muito próxima à do sangue humano. Se você mudar algumas coisas, é quase como sangue. O consumo diário de mel pode fazer muito pela sua saúde, especialmente em pessoas que têm problemas de excesso de muco. É muito bom para o seu coração, é bom para o seu cérebro, ele mantém sua mente alerta e é altamente energético. Portanto, o consumo diário de mel pode fazer muito, especialmente se você tiver filhos em crescimento. Eles devem consumir mel diariamente. Isso vai contribuir muito para o desenvolvimento de sua inteligência e tudo mais. E também a abóbora d'água. A abóbora d'água e o mel juntos farão uma dieta maravilhosa para as crianças em termos de aperfeiçoamento de suas capacidades intelectuais. Se você cozinhar o mel, ele se tornará venenoso. O mel não deve ser cozido. Eu sei que as pessoas estão assando, cozinhando em bolos e outras coisas. Não é uma boa coisa a se fazer. Certa parte do mel se torna venenosa se você o cozinhar. Você deve colocar em água morna, não em água fervente. Se você o coloca em água quente, ele libera certos tipos de enzimas que se comportam de uma certa forma no mel e tendem a diminuir o peso do corpo. Se você o coloca em água fria, ele se comporta de uma forma diferente e, consequentemente, adiciona peso ao corpo. Não é que algumas colheres de mel que você coma estejam aumentando o peso em seu corpo. Acontece apenas que ele desencadeia uma certa reação em seu sistema em que sua taxa de absorção é tal que você tende a ganhar peso. Portanto, o mel tem diferentes tipos de impactos no sistema. Se for consumido cru, tem um tipo de impacto. Se for consumido em água fria, tem outro tipo de impacto. Se for consumido em água morna, é um tipo diferente de impacto. Nós queremos consumir em água morna, aqui, porque queremos que o sistema se abra. Se você quer integrar o sistema apenas para a saúde, alguém está se sentindo anêmico. Anemia significa, em um nível, que o sangue perdeu seu ferro, o que significa que você perdeu sua força, ok? Você perdeu a força do corpo, você se sentirá exausto, simplesmente exausto por nada, porque, uma vez que o ferro necessário não está presente, sua capacidade de transportar oxigênio pelo corpo é menor. Isso significa que seu corpo, seu coração, seu cérebro, tudo estará em um nível de função inferior porque você não tem oxigênio suficiente. Então, para cuidar disso, uma das coisas mais simples é que você consuma um pouco de mel em água morna diariamente. E você verá que, aos poucos, o número de hemácias aumentará. Se tiver mais oxigênio no sangue, de repente você sente uma explosão de energia. De repente, tudo está ativo, o sistema de rejuvenescimento do corpo está aumentando, as células mortas estão sendo substituídas rapidamente, o nível de inércia que você sente no corpo é muito mais baixo, o nível de inércia que você sente em sua mente é muito mais baixo. Portanto, consumir mel trará um certo equilíbrio ao sistema circulatório, o que é muito, muito essencial para um praticante de yoga, porque você está forçando o corpo de certas maneiras. Você colocar bastante lentilha, leguminosas, castanhas na vida da criança desde cedo, você verá que elas vão crescer super saudáveis, entende? Exceto por alguns ferimentos, eu não me lembro de quando levei a minha filha ao médico. Eu nem me lembro, nunca. Apenas alguns ferimentos que ela sofreu. Por causa disso, eu lembro que fui ao médico. Do contrário, eu nunca a levei ao médico porque a comida era bem pensada, isso era tudo. E, se bem cedo elas desenvolverem um determinado gosto por frutas e isso e aquilo, elas crescerão com esse gosto e não vão gostar de toda essa mistureba. Portanto, se as crianças tiverem alergia, uma coisa é o leite. Outra coisa são os produtos à base de carne. Se elas forem muito, muito alérgicas, se elas são um pouco alérgicas, tudo bem. Se elas são muito alérgicas, tire produtos à base de carne. Coloque-as numa dieta com muitas verduras, castanhas e coisas assim, o sistema vai se ajustar por si só. Se elas puderem começar com uma prática de yoga o mais cedo possível, algo tão simples quanto o Surya Kriya ou o Surya Namaskar, isso poderia mudar a dinâmica do corpo muito, muito, de uma maneira que você não vai acreditar. Entende? De uma maneira que você não vai acreditar o que uma prática simples pode fazer. Foi assim comigo. Foi assim com milhões de pessoas que já vi ao meu redor.
que há dentro de você que está causando essa resistência à substância de um alimento específico? É a maneira mais insana de consumir, acredita-se que seja moderno e científico. Eu não sei o que há de científico nisso. Existem muitas práticas que podem mudar a dinâmica do corpo, de uma maneira que você não vai acreditar. Foi assim com milhões de pessoas. As alergias alimentares são naturais ou as pessoas as adquirem? Existem práticas que possam ser feitas para solucionar as alergias alimentares? Veja, as alergias se manifestam de muitas maneiras, mas a forma mais comum de alergia ou é na forma de erupções cutâneas, a pele ou os órgãos respiratórios são os que sofrem o maior impacto. Ou ela se manifesta na pele ou leva a algum tipo de inflamação nas vias respiratórias e respirar fica difícil. Portanto, precisamos entender isso. Essas são as alergias alimentares. Se você é alérgico a alguma outra coisa, sabe, alguma substância química, outra coisa qualquer, isso é uma coisa diferente. Mas essas são alergias alimentares. Isso significa que eu posso consumir o alimento, você não pode consumir. Você pode consumir um alimento, outra pessoa não pode consumi-lo. É disso que estamos falando. Determinadas alergias, nós sabemos, passam de pais para filhos. Mas isso é raro. Mas determinadas alergias podem ser claramente rastreadas. Os pais têm a mesma alergia, os filhos têm a mesma alergia. Portanto, essas alergias são essencialmente uma reação do corpo a algo contido naquela substância. Hoje em dia estamos identificando isso e eles estão fazendo testes elaborados. Esses testes de alergia são insanos, não são? É um pouco louco fazer isso. Eu sei que quando se está com problemas é preciso fazer todas as loucuras. Isso é outra coisa. Então, como lidar com as alergias? Veja, a coisa mais importante é que o corpo está resistindo a alguma coisa, ok? No yoga, olhamos para o que há dentro de você que não gosta disso. Veja, a diferença entre o sistema alopático e este é que o sistema alopático está olhando para qual é a substância química no alimento que está causando a alergia. Aqui nós estamos olhando para o que há dentro de você que está causando essa resistência à substância de um alimento específico, porque é um alimento, não é um veneno. Existem muitas práticas. O próprio Shambhavi já aliviou várias pessoas de diferentes tipos de alergias, embora esse não seja o objetivo. Se você quer uma prática para esse objetivo, Shakti Chalana Kriya é uma ótima maneira de fazer isso. Facilmente, em questão de 6 a 9 meses, podemos resolver uma alergia. Uma maneira muito poderosa de fazer Kapalabhati pode resolver, eu diria, 60% dos problemas. No mundo, 60% das alergias podem ser eliminadas se um processo adequado de Kapalabhati for ensinado. Kapalabhati quer dizer que as suas energias devem atingir o Kapala. Kapala significa essa parte do crânio. Suas energias devem atingir o topo. Quando você fizer Kapalabhati, apenas o topo da sua cabeça deve suar. Entende? Quando você faz Kapalabhati, essa parte apenas, o suor deverá escorrer por aqui, ok? Isso significa que você está fazendo Kapalabhati da maneira certa. Se você fizer Kapalabhati desse jeito, eu diria que de 60% a 70% das suas alergias devem definitivamente desaparecer. Do contrário, é preciso olhar para isso especificamente. E quanto às crianças que são alérgicas? Alérgicas aos pais? Isso é muito normal. Se crianças com menos de 7, 8 anos de idade tiverem alergias, que considero muito comum na América, e está se tornando bastante comum na Índia também. Se você quiser acabar com as alergias, uma coisa é retirar o leite da dieta da criança. Ela talvez não seja alérgica ao leite, mas ele está provocando isso no sistema dela de várias maneiras. Porque você está roubando o leite de outro animal e bebendo, tem um preço a se pagar por isso. No máximo até que elas tenham 2 anos e meio, 3 anos de idade, você pode lhes dar leite. Depois disso, elas não precisam mais de leite de vaca de forma alguma. E você nem sequer está bebendo leite de vaca, você não sabe que tipo de leite está bebendo. Porque é leite de 10 milhões de animais, tudo misturado e você está bebendo. É simplesmente insano. É a maneira mais insana de consumir. Acredita-se que seja moderno e científico? Eu não sei o que há de científico nisso. Você bebe o leite de 1 milhão de vacas misturado, leite de búfalo, de vaca, de todo tipo de animal. E você bebe? Você tem algum juízo na cabeça, eu pergunto? Quando a criança precisa de leite, o leite da mãe está lá. Quando esse período acaba, não há necessidade de leite.
Amanhã é um dia chamado de Ekadashi aqui no ashram, e é considerado benéfico jejuar nesse dia. Se você observar os ciclos naturais do corpo, com base nesse ciclo natural, uma vez em um mandala é de 40 a 48 dias. Dentro desses 48 dias, haverá 3 dias em que seu corpo não precisa de comida. Se a consciência sobre que dia é esse não está presente, para isso, na Índia, eles fixaram o que é chamado de Ekadashi. Isso significa 4 dias antes da lua cheia, 4 dias antes da lua nova. As pessoas não comem. Elas acordam de manhã sem o café da manhã, sem o almoço. Somente depois do pôr do sol elas comem uma refeição. Isso é apenas para permitir que o sistema se realinhe. Se você der essa pausa, é muito, muito bom para a sua saúde e o funcionamento do seu corpo. Porque o sistema precisa desse tempo para se ajustar. Todo dia comida. É muito trabalho duro para o corpo. Dê ao corpo um pouco de descanso. Então, qual é o significado espiritual disso? Porque é uma limpeza. Se seu sistema não estiver vibrante, você não vai querer fazer nada espiritual. Você está se sentindo letárgico. Para um meditador, o maior inimigo é o sono. Para se sentar aqui, com os olhos fechados e completamente alerta, é necessário algo mais. Para a maioria das pessoas, se elas fecharem os olhos, elas dormirão. Então, para se sentar aqui e estar bem alerta, com os olhos fechados, necessita um certo nível de vibração no corpo. Então, para criar essa vibração, nós observamos como comer, o que fazer, o quanto comer, todas essas coisas. Não é espiritual, mas está propiciando o tipo certo de corpo. Então, nesse contexto, jejuar aqui e ali, dando ao corpo uma pausa para se recuperar, recuperar sua vibração, não se tornar letárgico com comida, é importante. O intervalo ideal entre uma refeição e a próxima é de 8 horas, sempre. Se 8 horas não for possível para você, um mínimo de 5 horas de intervalo é necessário, você deve sentir uma certa sensação de fome antes de comer. Antes que você sinta fome, se você colocar comida no sistema, o sistema se tornará letárgico, ele não conhecerá a vibração. Assim, a vibração humana pode estar em vários níveis, em muitas dimensões diferentes. Ele pode levar você a dimensões completamente diferentes de experiência e de vida. Então, manter o corpo bem é um requisito fundamental. De alguma forma, nesse dia, eu sinto que a necessidade de comida não é tão grande como nos outros dias. Então, reduzindo a ingestão de alimentos, definitivamente ajuda a limpar o sistema e também dá um descanso ao sistema digestivo. Então, nós jejuamos por 24 horas e quebramos o jejum de noite com um tipo de refeição específica, que é mais suave no sistema. O suficiente de candi, mamão, chutney e vegetais cozidos. Todas as manhãs, antes de fazermos as nossas práticas matinais, nós consumimos neem e cúrcuma, com água morna com um pouco de mel. Sadhguru diz que isso tem muitos benefícios medicinais e que é muito favorável à prática espiritual de yoga. Qualquer coisa que você pegue emprestado... Você precisa de um sonho? Você ouviu aquele famoso discurso, "Sim, eu tenho um sonho"? Isso fez tremendas coisas. Mudou toda a nação. Isso mudou completamente uma cultura somente porque alguém tem um sonho. Então, quando se trata de ação no mundo, você precisa de um sonho. Do contrário, como? Mas nem todo mundo precisa ter um sonho. Se cada um tem seu próprio sonho privado, eles se tornarão fantasias e vão parar em outro lugar. Um homem que é consciente deve gerar um sonho. Você quer que eu complete o sonho? Ou você já acordou? Isso acontece com sonhos, não é? Quando você está dormindo? Alguém vem e... Fim do sonho. Agora não estamos falando desses sonhos. Esses sonhos são apenas uma repetição exagerada de tantas coisas não realizadas dentro de você. A maioria dos sonhos que as pessoas têm durante a noite são apenas realidades não vividas que encontrarão todo tipo de expressões estranhas.
Eles são apenas, simplesmente, pensamentos aleatórios que correm na maior parte do tempo. Estamos falando sobre criar um sonho consciente que se manifestará e funcionará. Se você construir aquilo em sua mente se torna milagrosa. Isso é Tantra. Há situações em que eles plantam uma semente, os tântricos, fazem com que ela cresça ali mesmo e dê frutos em questão de uma hora ou duas. Existem duas dimensões da vida humana. Uma, supõe-se que o ser humano apenas seja. E é claro que existe o fazer humano. O ser humano quer fazer. Se você quiser fazer algo no mundo, quanto maior e mais vívido for seu sonho, melhor. Quando eu digo a memória, há tantas características neste dedo mindinho. Se você for micromilímetro por micromilímetro, observar cada pedaço e construir essa memória em sua mente se torna uma possibilidade explosiva. Agora, se você quiser, você pode fazer crescer um dedinho na grama. Isso é Tantra. Houve situações em que eles plantaram uma semente. Uma semente de manga foi plantada. Os tântricos a fazem crescer ali mesmo e dar frutos em questão de uma hora ou duas. Porque é um sonho. A árvore, de qualquer forma, é um sonho. Seu corpo, de qualquer forma, é um sonho. O universo, de qualquer forma, é um sonho. Em um nível, é um sonho. É relativo. Portanto, isso é o que chamamos de Maya. Maya não significa que aquilo não existe. Sonho não significa que aquilo não existe. Não é do jeito que você pensa que é. A maneira como você está percebendo através dos seus 5 órgãos sensoriais, não é assim que as coisas são. A natureza disso é diferente. Portanto, quando estou falando de coisas diferentes, pode ser que eu diga coisas diferentes, mas elas não são diferentes. Porque você está olhando para isso com um intelecto discriminatório, elas estão parecendo diferentes para você. Neste momento você está sentado no chão. Você pode pensar, estou sentado aqui. A Terra pensa que você é apenas um pedaço dela. Quem terá razão um dia? Neste momento podemos dizer, não, isso não é verdade, eu posso me levantar, posso andar, posso correr, posso pular. Mas um dia, quando ela te sugar de volta, a Terra rirá de você. Portanto, é melhor, esta noite, você se sentar e olhar para estas três coisas. No final do dia, você se senta na sua cama e olha para como passou aquele dia inteiro, desde a manhã em que você se levantou, como você tem andado. Você verá, 90% do tempo, você é bastante estúpido. Estou sendo generoso com a porcentagem, acredite em mim. Se lhe atribuem um pequeno trabalho, se apenas lhe derem uma pequena responsabilidade, de repente você se torna tão importante. Você se tornou maior do que o universo, de repente? Quantas vezes você se expandiu além do tamanho do universo? Se você olhar para isso, você verá, na maior parte do tempo, você está inflado. Quantas vezes você se tornou imortal? Ou seja, você não está consciente de sua mortalidade? Apenas... E quantas vezes você andou por aí, olhando para as pessoas e para as coisas à sua volta, sem nenhum senso de envolvimento, apenas três coisas. Se você prestar atenção, você verá, terá que rir noite adentro. Não comece a chorar. Basta aprender a rir de sua estupidez. Você verá, todo o lixo que você carrega vai se transformar em esterco muito rápido. E o esterco é bom para o crescimento, sabe? Sim. Todos os dias fazendo isso, você se tornará sábio, acredite em mim. Muito sábio. E eu tenho necessidade de pessoas sábias. Estou procurando por elas. Há muita coisa a ser feita. Não há sabedoria interior. Vamos cultivá-la.
Inscreva-se agora mesmo e comece a sua...